Mas aquilo que você recebe em espécie, principalmente se for de pessoa física que não te solicitou nota, ela não tem como saber. E nesse relatório você precisa informar. Então, caso a Receita Federal algum dia, solicite, te notifique por algum motivo, você vai ter esses relatórios para apresentá-los e aí você vai ter mais tranquilidade daquilo que você informou na sua declaração. Porque a declaração anual nada mais é do que a soma de todos esses relatórios. Então, se você tem dificuldade em ter o controle dos gastos, com esse relatório vai ficar muito mais fácil, tá? Você pode preencher ele de forma online ou até mesmo imprimir e a caneta e papel você vai preenchendo. Eu vou pedir para o Matheus deixar aqui ou um QR Code ou um link do próprio formulário.